Som. Tá escutando aí, rapaziada? Som. Bora, barão, bora, barão, bora, domingão. Isso aí, rapaziada. Domingão, então. Bora começar mais um evento aqui. Fala, seus perturbados da cabeça. Domingão, e vamos começar um evento interessante pra caralho, que é o Simuladão Online. Segundo simulado online. Polícia Penal, processo seletivo do LJ Concursos, né? Importante pra caralho você fazer o simulado, porque aqui você vai treinar tempo de prova, seu psicológico, sua ansiedade, tudo. Porque o simulado nosso, irmão, ele é online, ele é ao vivo, é o único curso preparatório que tá fazendo isso pra vocês, né? A gente, os pomposos, os formosos da concorrência, não faz isso. Então valorize os verdadeiros, seu boca aberta. Compartilha essa live, né? Dá like nela aí, compartilha nos grupos que você faz parte da Polícia Penal. O que vos fala é o Glonado, mais conhecido como Barão, o cara que toca à frente aqui do clã LJano e também dá aula de várias matérias. Cara, vamos começar aqui então, domingão, simulado online, Polícia Penal de Minas. Somente quem realmente quer passar na prova tá aqui presente, irmão. Porque quem tá caindo de paraquedas nesse concurso não vai estudar domingo, né, velho? Me ajuda aí, 1.000 anos de curso, quer foder o batalhão na segunda do campeonato? Então bora lá, bora voar, bando de águia. Quem realmente quer passar na prova tá aqui. Domingão, ligado nesse simulado online aí, né, do clã LJano. Então, sem mais delongas, bora falar aqui os critérios do edital, os critérios do edital do simulado, né, os detalhes aí do simulado online de vocês. Então, bora lá, rapaziada, bora começar aqui. Lembrando que é o simulado 2, hein, do PSS aí, velho. Se inscreve no canal do YouTube da LJ aí pra você não perder nenhum evento voltado pro concurso do PSS e do sócio educativo. Lembrando que nós estamos tendo aula de resolução de questão toda semana, ao vivo, segunda, terça e quarta, às 19 horas da noite, religiosamente batendo em cima da banca FGV, PSS e BFC do sócio. Se inscreve no meu canal do YouTube, link na descrição do vídeo. Segue o Instagram da LJ, link na descrição do vídeo. Lá tem atualização de concurso 24/48, tem dicas, tem macetes que a gente posta. Postamos questões lá todos os dias. Na descrição do vídeo, você também tem um link do meu Instagram, né? Você tem um contato um pouco mais próximo comigo, minha principal rede social, certo? Lá você vai poder baixar o material desse simulado, vários materiais voltados para o PSS, uma caralhada de material aí, velho. Não é muito, mas é muito material. Quem já produziu o PSS está lá no meu Instagram, para você baixar no perfil do meu Instagram. Na descrição do vídeo, você tem um link do grupo do WhatsApp, link do grupo do Telegram, né? Da rapaziada que vai tentar o mesmo concurso que você para trocar ideia e conteúdo, certo? Na descrição você também tem um link do nosso curso online Polícia Penal PSS, velho, aonde você pode tem o um link do curso completão, tem um link do curso só questões do PSS. Lembrando aí, rapaziada, que na descrição do vídeo nós temos também um link para você se afiliar aos nossos cursos online, certo? Você ganha um link exclusivo seu de cada curso online nosso. Você pega esse link e manda para alguém. A pessoa adquiriu o curso nosso, o dinheiro cai na sua conta automaticamente, sem burocracia, sem colé-colé. Tem uma galera rachando de ganhar dinheiro com isso aí, rapaziada. Pode ter certeza do que eu te falo. Porque os cursos do LJ vendem muito bem. Então, assim, atenção. O simulado nosso ele é gratuito. Sendo aluno ou não do LJ, pode fazer. Prêmio para o primeiro colocado. Vai ganhar curso online. Ou seja, se você já tiver, você pode vender para alguém, ganhar um Pix fácil no bolso. Simulado nosso é enviado apenas no grupo do Telegram da Polícia Penal PSS. Link na descrição do vídeo. Você vai clicar nesse link e vai entrar para o simulado e fazer lá ao vivo e online, né? Ao vivo e online. Atenção, essas são as datas dos simulados online do PSS. O primeiro já aconteceu, estamos agora no segundo e último simulado do PSS pré-prova. Beleza, rapaziada? É o último, aproveitem bem, rapaziada. É importante demais esse simulado. Vocês não têm noção o quanto isso aqui, velho. Só a gente que oferece uma ferramenta importantíssima para mostrar para você como é que você está diante dos seus concorrentes. Já deixa seu like aí, compartilha esse vídeo aí nos grupos que você faz parte. Esse material, esse conteúdo aqui é gratuito, irmão. Então, um pelo outro, né? Principais tópicos do simuladão PPMG PSS. Bora lá. Duração da prova, 4 horas, ou seja, não tem redação. O simulado nosso vai seguir os mesmos critérios do edital 2022, né? 4 horas de prova, né? De acordo com o edital, PPMG PSS, né, são 3,4 minutos por questão. Por isso que é top simulado, véio. Você vai treinar aqui, rapaziada, tempo de prova. Pensa que orgasmo mental, né, que trem massa pra caralho.
Então, cara, a gente calculou aí até o tempo que você demora, o tempo que você tem que demorar em cada questão. Porque a coisa é que você coloca o cronômetro aí do lado seu aí pra você picar o pau e fazer igualzinho sua prova. Simulado é importante demais, irmão. O simulado é fechado automaticamente às 18 horas. Você terminou ou não, problema seu, o simulado fecha. Ah, não terminei a prova, não deu tempo de enviar meu simulado para vocês. Você é desclassificado automaticamente. O simulado ele é feito para isso, né? Para te fazer ter tempo de prova. Ele não pode ficar passando a mão na cabeça suas, não. Quem passa a mão na cabeça é papai e mamãe, nós detalhes. O resultado com os ganhadores do prêmio, né, e a lista de classificação serão liberados no canal do YouTube da LJ Aulas, né? Às 19 horas, na primeira quinta-feira, após a aplicação simulada. Eu travei aqui porque eu não gosto de falar da, é do LJ. E 01 Samuel tem mania de falar da LJ. Eu tenho que pedir depois o pessoal do pedagógico para corrigir isso para os próximos simulados de outros concursos, né? Então, às 19 horas, na primeira quinta-feira, após a aplicação do simulado. Samuel deve estar gravando isso aí para vocês aí, o 01, e apresentando isso aí para vocês na primeira quinta-feira, após o simulado, beleza? Premiação, né? Premiação, né? Dois cursos online. Na verdade, não é dois, é um curso online, viu? Do LJ Aulas, a sua escolha para o primeiro colocado, certo? Então, aqui, rapaziada, bora continuar então. É importante colocar a data de nascimento correta, critério de desempate, né? Sua data de nascimento vai ser usada só para isso, não vai aparecer na lista de classificação boca aberta, entendeu? Então, é bom você colocar o critério de desempate. É recomendado ter Gmail para fazer a inscrição. Não é que é recomendado. Isso aqui é obrigação. Sem Gmail, não tem como fazer o nosso simulado. E ponto. Mas se você, ou seja, tipo assim, você deixou o simulado em branco e enviou o simulado para a gente vai receber. Em branco. Ou seja, você vai ficar literalmente desclassificado pelos critérios do PSS, mas nós recebemos o seu simulado. Né? Agora, se o simulado bater o horário e você não der tempo de enviar, já era. Né? Não enviou, como é que a gente vai ter? O candidato que estiver usando o aparelho celular pode dar zoom nas questões. Né? Então, você dá zoom como? Como é que você dá zoom pelo celular? Você pega aqui, ó, e faz assim, ó. Né? Aí você dá zoom no celular. Entendeu? Visão. Pelo PC, é possível dar zoom apertando o comando Ctrl mais. É necessário apertar no botão enviar para poder receber o seu simulado. Não dá merda. Deve-se enviar os pedidos de recurso para o e-mail. Qualquer recurso, qualquer necessidade de recurso que tiver, vocês vão enviar aqui, ó, entendeu? Nesse e-mail. Questõeslj@gmail.com. Nós vamos passar para os professores. Se for cabível, nós troca gabarito, nós anula a questão, a pontuação vai para todo mundo, igual qualquer banca de concurso. Em até 24 horas após a divulgação do gabarito oficial nos grupos. Se vocês não enviarem os recursos pro e-mail em até 24 horas após a divulgação do gabarito oficial, já era. Nós vamos utilizar aquele simulado, aquele gabarito como oficial. Aí tem os Nutelão. Ai, mas a questão tá errada, como é que vocês mantêm? Ai, mas como é que vocês erram a questão? Tem professor no LJ de matemática, no caso aí eu, por exemplo, tem professor de português, direito, não sei quem, vocês erram a questão, vocês trocam gabarito. Né? Cara, tem uns professor que faz, o professor tem mil coisas para fazer na vida dele e ele faz as questões e manda para o pedagógico. O pedagógico tem mil coisas fazendo e faz as questões e monta para vocês e entrega um simuladão top desses gratuitamente para vocês. Aí eu pergunto, o simulado nosso presidente a porra do saco que tá errado, fala que não vai fazer simulado nosso mais porque errou uma coisa ou outra. Aí eu pergunto, se a banca errar, como ela sempre errou e sempre vai errar questões na prova, você vai deixar de fazer a próxima prova da Polícia Penal? Eu queria a resposta totalmente sincera sobre o que é agora. Você não vai, né? Então vamos ter maturidade, que ninguém é menino aqui, vamos ter maturidade de entender que do mesmo jeito que a banca que faz sua prova erra, o LJ também pode errar. Você entendeu? Nós não estamos querendo errar. Tô falando isso porque tem uns alunos que é pela saco pra caralho. Entra lá no grupo e fica queimando o filme do LJ por causa de uma questão ou outra. Ninguém faz simulado online pros alunos. Aí a gente chega e faz os caras ficam na porra do saco. Então a banca é essa e continua fazendo a prova, né? Agora o simulado do LJ, a gente é essa, não quer fazer mais. Engraçado. Contraditório também isso, né? Então assim, se a banca pode errar, nós também podemos errar. Beleza? Não queremos errar. Não estou falando que a gente vai errar. Estou falando que a gente pode errar. Né? Do mesmo jeito que qualquer banca pode. Então vai com essa maturidade pro simulado, né? Então assim, viu uma questão lá que você está achando que está errada, está faltando um texto aqui? Pica o pau, vai fazendo o simulado. Se você tiver na prova, tem um texto errado, essa caixinha no caso do texto, ai, o texto está errado, não sei o quê, brá, brá, brá. Você não vai, você vai passar de frente, vai fazer as outras questões
vai marcar qualquer gabarito lá para essa questão que o texto está errado e vai passar o simulado lá para o examinador. Isso é treino, velho. Isso é treino de simulado. Não tem jeito, entendeu? Então tá. É, aqui você coloca, ó, vamos lá, a pontuação das questões anuladas vão para todos os candidatos, como qualquer concurso, como qualquer concurso, né? Caso o candidato tenha dificuldades para acessar o simulado, recomendamos que tente através de outro navegador, exemplo, Chrome, Safari, Firefox, Opera. Lembrando que você só faz o simulado com Gmail, boca aberta, entendeu? Na lista de classificação aparece apenas o e-mail, seus dados estarão seguros e você não sofrerá nenhum tipo de exposição, fica tranquilo. Qualquer dado que você colocar não vai espalhar para ninguém, não. Larga de ser boca aberta. Boa sorte, Eli Jordano. A caminhada só acaba quando alcançamos a fase. Pronto. Está apresentado o simulado seu, né, do PSS. Próximo lado. E é isso, rapaziada. Faz o simulado com muita vontade, com muita firmeza, com muito interesse. Como se fosse sua prova. Você sentir a mesma pressão, você sentir a mesma ansiedade. E assim você se adaptar a essas intempéries para o dia do juízo final do tudo ou nada, que é o dia do seu concurso. Beleza? Sem nutelagem, sem mais delongas, vai lá no seu grupo do Telegram. O link do simulado tá lá para você fazer e ele vai fechar automaticamente. Boa sorte, velho. Vá e vença, que por vencido não se conheça. Um abraço e visão.